iniciativa do Governo do Estado do Rio de Janeiro, Secretaria de Estado de Cultura, Economia e Criativa, através do edital Retomada Cultural RJ2, a Lucmídia, em nome da FLIR, da Feira do Livro de Resende, está levando diversas contações de histórias que acontecem normalmente na FLIR para dentro das escolas com o projeto Multiplicando Histórias. Então, para entrar nesse mundo da literatura, junto com a FLIR, com vocês, a Montanha das Três Perguntas, com Natália Dias Fontes e Tainá Mecum. Boa tarde! Boa tarde, gente! Tudo bem? Sim! O que vocês estão achando de mim? Tá todo mundo assim, ó! Assustado! Calma, gente! Tá tudo bem, tá? Sou uma pessoa do bem. Deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Quem aqui que gosta de ler? Oba! Tem um monte de dedinho! Muito bem! E, ó... Quem aqui que já ouviu uma contação de história? E quem que já contou uma história? Pô, contar história todo mundo conta, né, gente? Ó, agora vai aumentar os dedinhos, hein? E uma fofoquinha, quem que já fez? Ah! Muito bem! Fofoca vocês gostam, né? Olha só! Isso aqui que a gente vai fazer não é bem uma fofoca, né? Pode ser também, mas é uma história que a Tainá me contou, que na verdade deve ter sido a mãe da Tainá que contou pra ela, que na verdade foi a avó que contou pra mãe da Tainá que contou pra mim, que na verdade deve ter sido a tataravó dela que contou pra avó dela, que contou pra mãe dela, que contou pra ela, que contou pra mim, que na verdade de tudo isso foi a vizinha da tataravó, tá? Então a história é o seguinte, gente, ó, a história que chegou até a mim, hein? Era uma vez uma menina chamada Reike. Nome bem diferente, tá? A Reike, ela vivia numa cidade bem pequenininha, assim, do interior. E ela morava com os tios, porque a mãe da Reike havia morrido já há algum tempo. Só que a Reike, gente, ela não era muito feliz nessa cidade onde ela morava. Por quê? Porque a Reike não conseguia fazer amigos, gente. Como é que vocês estão de amigo aqui na escola? Tá bom? Que isso, gente! Então vamos prestar atenção nessa história, ó. Vai ver que ajuda. A Reike, ela ficava triste porque ela não estava conseguindo fazer amigos naquele lugar. Na escola, na rua, né? E nada acontecia. Ela passava pelas ruas da cidadezinha... E o pessoal fazia o tal do bullying com a Reike, coitada. Olha a Reike ali, ó. Cabelo, gente. Meu cabelo é a última moda, né, não? Ah, vocês não estão sabendo? Todo mundo querendo um cabelo igual o meu. Ó. Todo mundo cochichava, zombava da menina, ria, fazia bullying com a Reike. Então a Reike vivia triste naquela cidade. Ela começou a acreditar que por conta disso, ela deveria ser uma menina muito feia. Ela começou a pensar, eu devo ser muito feia porque ninguém gosta de mim, né? E aí um dia ela estava triste em casa, chorando, pensativa, com aquela grande questão, por que é que eu sou tão feia? E aí ela lembrou de uma música que a mãe cantava pra ela quando ela era pequenininha. A música é assim, ó. Lá bem longe tem uma montanha que eu quero conhecer.
Três perguntas eu vou perguntar, três sábios vão me responder. Vai que realmente existe essa montanha. Vai que tem essa montanha das três perguntas. Que lá realmente tem três sábios e que os três sábios respondem qualquer pergunta. Vai que existe. Ó, se vocês pudessem fazer uma pergunta para esses sábios, o que vocês vão perguntar? Como é que tá seu pai? Onde é que ele tá? Quem mais? Uma pergunta boa, deixa eu ver. Ia perguntar se ia ficar rico, gente. Mas aí é quase todo mundo, hein? Ó. Ó, esse aqui tá preocupado com as notas, professoras. Perguntou se a nota, se ele vai passar de ano. Diga, só mais uma aqui, hein? Mais uma pergunta. George Washington. Nossa, ele quer conhecer gente famosa. Olha só. Gente, mas a pergunta da Reiki, a pergunta dela era por que que ela era tão feia, né? Então ela decidiu que ela ia fazer essa viagem. Vai que existe, né? A tal da montanha. Eu vou lá, não tô feliz aqui mesmo, vou lá na montanha encontrar os três sábios e fazer a pergunta pra ele. E aí, ela tomou essa decisão. Lá bem longe tem uma montanha que eu quero conhecer. Três perguntas eu vou perguntar, três sábios vão me responder. Então, fechou, gente. Bora, bora fazer essa viagem. Bora, Rei. Olha só. Que é que eu tenho que levar? Água, água, comida, muito importante. Um casaquinho. Olha, minha mãe sempre me disse, roupinha de calor. O que mais tem que botar na mala, gente? Escova de dente. Celular, não precisa celular nessa, né? Celular. Eu também adoro celular. Violão, ótimo. Violão é um bambu, né? O meu violão, ele dobra. Pronto, tá aqui. Ó, pronto, tudo aí, hein? Mala da Rei que tá pronta. Gente, recapitulando. Eu vou fazer essa viagem, então, até a Montanha das Três Perguntas e lá eu vou encontrar três sábios, certo? Isso mesmo, três sábios. E aí eu vou fazer três perguntas. Só três, não pode passar de três, hein, gente? Só três. Ok. Como é que chega até lá, gente? Como é que chega nesse lugar, gente? Ih, como é que chega? Eu não sei não, gente. A pé, mas como é que é o caminho? Ah, só subir a montanha é fácil. Mas onde que tá essa montanha? Andando, mas pra onde? Lembrei. Gente, tem a segunda parte da música. Ó, tem a segunda parte da música, presta atenção. Aí que lembrou, ó. 13 passos, 5 ruas, 7 túneis, o mar também. A montanha é muito longe e eu vou ver mais além. 13 casas, 5 pedras, 7 rios, ponte também. A montanha é muito longe e eu vou ver mais além. É isso! A música é o mapa! Bora! Agora tá tudo certo. Ó, a Reiki pegou a mala dela, começou a caminhada e chegou até o final da cidade, gente. O final da cidade da Reiki era um portão enorme. E aí ela atravessou o portão e vocês acreditam que ela nunca tinha saído daquela cidade? Nunca tinha saído ali daquela cidadezinha. É. Aí, ó, ela deu adeus pra cidadezinha e seguiu viagem. Foi andando, até que depois daquele portão, a mala tá aqui, ó. Imaginária, gente, ó, a mala tá aqui, tá bom? E aí, ela foi andando. Primeiro lugar que ela chegou era um campo. Bem verdinho assim, sabe? Vários bichos, flores. Quem que entende de flor aí? Planta. Quem que tem planta em casa? Minha mãe tem mais de 100. Mais de 100 plantas, eu também. Fala o nome de uma planta. Abinhaça.
aquela planta de goiaba. Tem goiabeira, cacto. Quê? Quê? Nossa, essa planta aqui é muito rara, gente. Não consigo nem falar o nome. Que mais? Girassol. Que mais? Babosa pro cabelo. Babosa. Orquídea, muito chique. Cacto, gente. Cacto pra quem tem probleminha com planta. Rosa, violeta. Ih, um monte, ó. Então, jiboia. Adoro jiboia. Então, ela foi andando por esse campo cheio de planta, cheio de flor, cheio de bicho. O lugar parecia um lugar encantado. Depois daquele lugar lindo, encantado, cheiroso, maravilhoso, ela começou a chegar, gente, num pasto cheio de bosta. Cheio de cocô de boi, cocô de cavalo, cocô de vaca. Aquele cheirinho bom de cocô de vaca, quem que gosta? Bom, né? Não é bom? Vocês não acham bom, não? Ah, gente, tão gostoso! Ó, aí, gente, tinha galinha, tinha porco, quer dizer, a rei que tava chegando numa fazenda. Ela chegou numa fazenda, viu um casarão enorme lá no fundo. A Reiki andou o dia inteiro com a mala dela, né? Mala pesadona. E ela queria parar para descansar, claro. Ela foi lá na fazenda. Ô, oh, de casa! Ô! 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 Opa! Opa! Oi! Boa tarde, menina! Boa tarde! Quem é você que você está fazendo aqui tão longe da cidade onde não vem ninguém? Meu nome é Reiki, ô seu fazendeiro, e eu estou fazendo uma viagem muito longe, né, gente? Eu vou até a montanha das três perguntas, encontrar três sábios e fazer três perguntas. Mas eu estou tão cansada, será que você tem uma caminha aí para me arrumar? Mas é claro, menina. Aqui na minha fazenda é muito grande, tem um monte de quartos. Você pode vir, será muito bem recebida. E ainda tem uma janta boa para comer. Então eu quero sim, dá licença, então vamos lá, dá licença, fazendeiro. Pode entrar. Uau, que casão. Tudo meu. Que chique, seu é rico. Deve ser, né? Ó, a rei que comeu aquela janta, gente. Ó, não sei se vocês gostam, tá? Mas tinha arroz, feijão, couve, angu, carne assada. O que mais? Tinha linguiça, o que mais? Salsicha! Ó, a sobremesa. Pudim, doce de laranja, doce de figo, doce de mamão. Bolo de chocolate. Ó, canjica. Ó, comeu, encheu a pança e foi dormir. No outro dia, a Reiki acordou cheia de disposição para seguir a viagem. Só que antes de sair do casarão, o velho disse: ô, menina, o negócio é o seguinte. Você me contou esse negócio de montanha, de três perguntas, de três sábios. Uhum. Será que você não podia fazer uma pergunta pra mim também? Que pergunta? É o seguinte, vou explicar. Eu tenho um filho muito querido, do meu coração. Cuidado, muito bem cuidado, com todo o amor, com tudo que eu pude dar pra ele. Mas ele não fala. Nenhuma palavra. E eu já levei ele em tudo que é médico e nada, ninguém descobre nada que ele tem. Você pode perguntar por quê pra mim? Oh, seu fazendeiro, você me ajudou tanto que eu vou fazer a sua pergunta. Ah, muito obrigado, menina. E na volta eu te conto, tá? Boa sorte, viu? Tchau! Nossa, a Reiki continuou agora a viagem, só que depois dessa fazenda, ela foi chegando numa floresta, gente, enorme. Aquela mata fechada, aquelas árvores escuras, enormes. E ela caminhou o dia inteiro, caminhando, correndo. Quem gosta de correr aqui? Caminhar, correr? Oh, aqui eu não posso ir, hein? Ó.
E aí, gente, andou, chegou a noite, a Reiki já tava cansada. E aí, gente, imagina, a noite na floresta sozinha. Quem que aguenta? Duvido! Começou a ouvir um monte de barulho. Era cobra passando. Era sapo pulando. Coruja. E que mais? E que mais tinha nessa floresta aí? Gente, fala ajuda. Ó, a Reiki não ia ficar naquela floresta de jeito nenhum, gente. Com aquele monte de lobo gritando, uivando. Ela saiu correndo pela floresta. Lá na frente ela viu uma clareira enorme assim, sabe? Acabou aquelas árvores grandes. E aí ela viu um jardim muito bonito e uma casinha atrás do jardim. É claro que ela correu lá na casinha, né, gente? É, ó, correu lá. Ô, de casa! Ô, de casa! Oi? É uma pessoa, gente! Não é, deve ser um fantasma, que ninguém vem aqui, ninguém nunca veio aqui em anos. Não é uma pessoa... Não. É o quê? No, fazem anos e anos que eu não vejo ninguém aqui. Não é uma pessoa, não. Não. Peraí que eu vou ver, hein. Se não for, eu vou correndo aí pra você. Menina, é uma pessoa mesmo, gente. Menina, que ela tá fazendo aqui, gente? Sozinha, mas sozinha, num lugar onde não tem ninguém, só tem eu e o meu jardim maravilhoso aqui. O que, é que você está fazendo aqui? Olha, ô jardineiro, já percebi que o senhor gosta muito de planta, tem um jardim muito bonito. O meu nome é Reiki, eu estou fazendo uma viagem até a Montanha das Três Perguntas. Vou encontrar três sábios e fazer três perguntas. Mas eu estou muito cansada, eu precisava de um lugar para dormir, o senhor pode me ajudar? Ah, mas é claro! Olha, faz tanto tempo que eu não converso com ninguém, você pode ficar, eu te dou um lugar para dormir, uma comida e a gente conversa muito. O que, que você acha? Ah, que vem. Bom, dá licença! Vem, pode vir. Dá licença. Ou, oh, mais uma, peraí. Aqui? Pronto, tá. Aí. Então, olha, aqui eu vou te mostrar que eu plantei essa semente e deu um arbustinho. Aqui eu plantei e deu uma arvorezona. Aqui eu plantei e deu uma flor cheirosa. Aí quando eu cheguei aqui não tinha ninguém. Aí continua não tendo ninguém. E aí minha avó, quando ela veio aqui, ela me contou que tinha uma receita de suspiro muito boa. Ai, que sono! Desculpa, né? Você tá querendo descansar e eu tô falando demais. Tô falando demais? Tá bom, olha só. Menina, Reiki, né? É Reiki. Ó, eu tenho aqui uma sopinha de legumes que eu mesmo plantei na minha horta. Muito nutritiva. Você come, você descansa e amanhã a gente conversa mais, tá bom? Uma delícia. A Reiki comeu aquela sopinha de legumes todinha, encheu a pança e foi dormir. No outro dia, ela acordou cheia de disposição para continuar a viagem. Só que antes de sair, o velho disse... Menina, fiquei pensando ontem à noite, já que não dava para conversar mais, eu queria conversar, mas não dava. Eu fiquei pensando e tive uma ideia. Será que você não pode fazer uma pergunta para mim também? Pode ser. Sabe o que é? Vou explicar. O seguinte. Você viu que eu amo esse jardim. Ele é meu tesouro. Eu trabalho nele todos os dias e ele é essa belezura. Mas tem uma questão que me aflige muito, menina. É o seguinte. Eu plantei essas duas laranjeiras na mesma época e cuido delas com o mesmo amor. Com a mesma adubo, mesma água, mesmo tudo. Maravilhosa. Só que uma floresce
o ano inteiro, dá frutos suculentos e a outra vive seca. Ih, que horror, coitada. Não entendo porque nunca entendi porque e nada que eu faça adianta. Entendi. Pergunta pra mim, menina, tá por bom, quê? Tá bom, tá bom, ó. Ô, seu jardineiro, você me ajudou tanto que eu vou fazer a sua pergunta e na volta eu te conto, tá bom? Tá bom, e a gente conversa mais na volta, tchau. Tá bom? Tchau. A Reiki continuou a viagem. Agora, gente, ela deixou pra trás aquela floresta, aquele jardim. E a vegetação começou a ficar mais baixa. Começaram a aparecer várias pedras. E quando ela se deu conta... A montanha das três perguntas, olha lá, gente! Olha, gente! Olha lá! Nossa, ela tava muito perto! Ó, só que... Mas, ó, não, vocês têm que fazer um esforço pra poder olhar a montanha. Vai lá, tenta de novo, vai lá. Imaginação, gente, imaginação, vai lá. Olha de novo. Oh! É que entre a montanha e a Reiki tinha um rio enorme, extenso, largo, profundo. E a Reiki não sabia nadar. Não sabia nadar, como é que ela ia fazer para atravessar aquele rio, chegar lá até do outro lado da montanha? Aí a Reiki ficou pensando, mas não tinha barco, não tinha canoa, menino. Se tivesse o barco e a canoa, já tinha, era muito mais fácil. Olha só. Mas ei, como é que ela vai fazer pra atravessar agora? Fala pra mim. Dá uma ideia aí de atravessar. Ei! Ei, garota! Shhh. Oi! Oi, menina! Quê? Menina, aqui! Oi, você? Ai. Oi! Eu aqui, garota! Menina! Você? Ai, meu Deus do céu! Oi! Eu aqui! Que é isso? Um peixe, já tá bom. Obrigada, querida. Um peixe, né? Isso é um peixe. Um peixe falante? Não, peraí. Um peixe, sim. Um baiacu, não. Eu sou uma carpa. Mais respeito, tá bom? É. Uma carpa. Olá, dona Carpa. Tudo Olá, bem? Olá, menina. Olha, eu sou uma carpa sensacional que, além de falar, adivinha coisas. E sabe o que eu vou adivinhar, mana? É o seguinte, eu sei que você quer atravessar para o outro lado do rio. Sim. Acertei, né? Uhum. E vou acertar mais. Eu sei que você quer subir a montanha e fazer perguntas para os sábios. Exatamente. É não? Exatamente. Haha, eu sei, cara. Como seguinte, é que você sabe isso tudo, ô carpa? É porque ninguém vem aqui fazer outra coisa, gente. Mas finge que é porque eu adivinho tudo. Entendi. Tá? Então é o seguinte, eu tô a fim de te ajudar aí, na moral. Me ajudar? É. Com o rio? É, bora atravessar. Chega aí. Mas aonde? Chega aí, segura na minha barbatana. Vambora. Segura na barbatana? É, vambora. Gente, mas eu sou muito pesada. Bora, vai. Nossa, nunca me diverti tanto. Ui, muito obrigada, dona Carpa. Eu preciso ir, tá bom? Tchau. Pera, para tudo. Você achou que era isso? Ah. Obrigada, de nada, e que era tudo de graça. Ixi, não tem Tchau, dinheiro, pera. Não. Você tem dinheiro, é pra me emprestar? 10 centavos, gente. Vai, ó. Oh, pera aí, nada disso. Nada disso, prestem atenção. Ah. Eu sou... Peraí, galera, escuta Pera só. Aí, gente. Escuta que eu gosto de falar. Olha só, eu sou um peixe. Pra que serve dinheiro pra peixe, gente? Pra nada, eu não quero dinheiro. Pra quê? Não, ninguém, minhoca não aceita nada de pix, nada disso. Eu vou lá e como a minhoca já era, não é isso não. O que eu quero é outra coisa. Ih, o que é que você quer, dona Carpa? Tem gente muito esperta nesse lugar, gente. Eu tô vindo aqui. Aí, o menino ali esperto. Ele já sabe o que eu quero. Eu quero uma perguntinha que você vai fazer lá pro sábiozinho. Ah, mim. Uma pergunta. Então fala, qual que é a pergunta? É o seguinte, ó. Prestem atenção na minha triste história.
Eu sou uma carpa, como já disse. Todas as carpas, quando fazem 100 anos... Não, nada disso. Nada... Oh, que falta de criatividade. Morre nada, não é isso não. É o seguinte, pulam da ponte vermelha e se tornam dragão. Dragão! É, isso aí, dragão. Só que eu já fiz 100 anos há algum tempo, não vou revelar minha idade, tá? Mas eu já fiz 100 anos há algum tempo e não consigo virar dragão! Eu não consigo pular, sabe? Quando eu vou pular, não dá. Entendi. Eu não sei por quê. Coitada. Olha, a senhora me ajudou tanto que eu vou lá fazer a sua pergunta. Aê! E eu consigo a resposta. Aê, valeu, valeu. Valeu, valeu, boa sorte! Tchau! Gente, agora a Reiki estava muito próxima. Era só... Só escalar a montanha. Rápido, sem equipamento. Rapidinho, mas ó... Ela foi lá na garra, pedra por pedra, subindo, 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 chegou no topo da montanha. Que caiu o quê? Agora que o negócio vai ficar bom, ó. Apareceu, gente, o primeiro sábio. Saudações! Corajosa menina! Saudações, corajosa menina, que chegou até a montanha das três perguntas. Pá, pá, pá. Eu sou o primeiro sábio e responderei apenas uma pergunta. Saudações, grande sábio! A minha primeira pergunta é: por que é que o filho do fazendeiro nunca disse uma palavra? Ah, sim. É o seguinte, esse menino é um cara muito especial, com um coração de ouro. E ele está guardando as suas preciosas palavras para o dia que encontrar o seu verdadeiro amor. Puf! O primeiro sábio sumiu. E logo depois apareceu o segundo sábio. Saudações, não é o mesmo, vocês estão muito enganados, tá? Eu sou o segundo sábio. Mas peraí, saudações, menina corajosa que chegou até a montanha das três perguntas. Não estão vendo que a minha voz é outra, não, gente? Presta atenção, ó. É o seguinte, eu sou o segundo sábio e responderei apenas uma pergunta. Saudações, grande sábio! A minha segunda pergunta é: por que é que a segunda laranjeira do jardineiro nunca cresce e nunca dá frutos? Ah, o seguinte, há muito tempo atrás, um pirata esteve na região e enterrou o seu tesouro bem naquele lugar, onde as raízes deveriam se desenvolver. Por isso, ela é seca desse jeito. O segundo sábio desapareceu. E rapidamente, o terceiro sábio chegou. Saudações! Corajosa menina, que chegou até a montanha das três perguntas. Ai. Eu sou o terceiro sábio e responderei, vocês já sabem, uma só pergunta. Saudações, grande sábio. A minha terceira pergunta é: por que é que a dona Carpa, mesmo tendo completado 100 anos, não consegue pular da ponte para virar dragão? Ah, sim! Essa gulosa que mora no rio aqui de baixo, quando era uma criança, uma pequenina carpa, ela viu um rubi na beira do rio e engoliu. Ficou muito pesada e não consegue pular. Puf! Terceiro sábio sumiu. Ué, ué, ué. Esqueci da minha pergunta. E agora? E agora? O que eu faço? Me ajuda! Me ajuda! Me ajuda! Agora eu só vou te chamar uma das duas pessoas que me ajudou. E aí vai me ajudar. Que gente, enfim, viu? Ela fez a pergunta de todo mundo, esqueceu da pergunta dela e agora é o quê? Ela ia ter que conviver com aquela grande questão.
Por que é que ela era tão feia? Ela nunca ia ter resposta para isso. Então, ela teve que descer a montanha, muito triste e desolada. E ela foi voltando pelo caminho, até que ela encontrou a dona Carpa. Ei, Henrique, você chegou! Você tem uma resposta pra mim. Fala que você tem. Olha só, o sábio me disse que você, quando era uma peixa bem pequenininha, uma filhotinha peixa, você era muito gulosa e você foi lá e comeu uma pedra preciosa. Agora a pedra fica na sua barriga e você fica muito pesada. Ah, é só isso? Aham. Sério? É. Na moral mesmo? Na moral. Caraca, é fácil então, gente! Peraí, ó. Eu vou contar até três e vou vomitar isso aí. Essa ideia aí é sua. Vamos lá, hein? Ai, vomita nele! Vai. Não, peraí, ó. Vamos vai lá, hein? Nele! É um! É dois! Prepara, hein, gente? Vai vir, é ó. Três, e é... Não, eu já falei, eu sou peixe. Peixe não quer dinheiro, peixe não quer pedra preciosa. Nada disso tem serventia para mim. Eu vou correndo virar dragão. Olha só, Reiki, fica pra você em agradecimento porque você resolveu minha parada. Tá bom. Muito obrigada, dona Carpa. Até logo. Boa sorte, boa vida. Não, peraí, menina. Você vai ficar desse lado da montanha mesmo? Não, precisa atravessar. Então chega aí, vambora. Vamos lá, dois, três, já. Para! Obrigada, dona Carpa! Tchau! A Reiki ainda triste, desolada, mas agora ela tinha o quê? Uma pedra preciosa. Ela foi voltando aquele caminho todo que ela tinha feito, voltando. E ela chegou até a casa do jardineiro. Olá! Menina, você já chegou! Que menina rápida, né, gente? Uhum. Você tem uma resposta pra mim. Tenho. Olha só, ô seu jardineiro, o sábio disse o quê? Que a sua segunda laranjeira, ela não cresce e ela não dá frutos, porque há muito tempo atrás, antes do senhor comprar esse terreno, teve um pirata que enterrou um tesouro lá embaixo da terra. É por isso, a laranjeira, ela não consegue fixar as raízes dela. Aí ela não cresce, não dá fruto, dá nada. Não acredito que é isso. É isso. Então, Henrique, vamos me ajudar aqui a desenterrar esse tesouro, gente. Toma aqui uma enxada pra você. Ai, bora lá, bora lá. Vem cá ajudar também, vem cá. Vem cá você. Vem cá você, isso. Vem, pessoa, vem. Vamos lá. Ajuda a gente. Vem aqui. Corre. Vamos toma, lá, hein. Essa enxada aqui pra você, toma. Segura, hein, vai. Vai ser aqui? Aqui. É, pode ser aqui, vai lá. Vai lá. Tum. Tchuc. Tum. Tchuc. Gente, olha só! Olha! Muito obrigada! Como é seu nome? Maria Eduarda, muito obrigada! Era um tesouro mesmo! Olha esse tesouro! Olha isso, gente! Ai, que maravilha! Olha, ô jardineiro, você tá rico, hein? Toma! Não, Reiki, segura isso aí. A minha riqueza é o meu jardim maravilhoso. E a minha laranjeira eu vou reviver. Eu vou ser o cara mais feliz aqui desse lugar, que também não tem ninguém, só tem eu. Então é fácil ser o mais feliz, né? Mas você pode levar esse tesouro pra você. Pra mim? É, como agradecimento, menina. Vou dividir, Maria Eduarda? Não. Opa, ó, vou guardar aqui e depois a gente divide, tá? Ô, seu jardineiro, muito obrigada. Muito obrigada a você, boa vida. Gente, só falta um lugar pra Reiki voltar. Onde que é? Na fazenda. E ela chegou na fazenda, já muito cansada, triste, desolada. Só que agora ela tinha um tesouro, tinha uma pedrinha preciosa, né? Mas ainda estava muito triste, tristíssima. E aí, quando ela chegou na fazenda, gente, não era o fazendeiro que estava esperando ela, não. Era um menino, sei lá que menino é esse. Oi. Oi, bom dia.
Bom dia! Quem é você? Eu sou o Bené, filho do fazendeiro. Bené. E você deve ser a Reiki. Eu sou a Reiki. Ai, você tem uma resposta pra mim, não tem? Uma resposta? Ah, sim, a pergunta do fazendeiro. Olha só, o sábio disse que o filho dele nunca tinha falado na vida porque ele estava esperando conhecer o seu verdadeiro amor. Só aí, no dia que ele conhecesse seu verdadeiro amor, que ele ia falar alguma coisa. Agora, eu tô muito nova, não vou casar não, sai pra lá, ó, gente, não quero esse papo de casamento agora, entendeu? Tô muito nova, sabe o que eu vou fazer? Eu já tive uma ideia, eu tô cheia aqui dos meus tesouros, não é verdade? Eu vou continuar viajando por aí, não é? Vou viajar o Brasil, vou viajar pra fora, vou conhecer o mundo inteiro. Sabe, agora que eu saio da minha cidadezinha, eu vou aproveitar, gente. Ó, a Reiki, gente, ela não conseguiu a resposta para aquela pergunta dela. Por que é que ela era tão feia? Só que ela descobriu coisas muito melhores. A Reiki achava que não podia fazer amigos, não é verdade? Ela fez 3, 4 com esse daqui, ó. Ela fez 4 amigos durante essa viagem, tá? E ela achava também que ela não era bonita. E ela descobriu o quê? Você é linda! Ai! Benezinha apaixonou nela, gente. É? Então, olha só. Olha só a coisa mais importante. A grande descoberta da Reiki foi que as pessoas, gente, ela conheceu tanta gente nessa viagem, as pessoas são muito diferentes, não é verdade? Ela é bonita? Não, gente, ó, todo mundo é diferente, cada um é de um jeito, vocês são tudo diferente aqui, que é diferente aqui, das professoras, que é diferente da gente, e cada um tem a sua beleza, cada um tem a sua boniteza, tá? Porque ninguém é igual a ninguém, é verdade, você, garoto lindo, todo mundo lindo aqui, ó. Todo lindo aqui, mas que é bonito, é. Tô falando mentira, não. Não é não, Tainá? É, a Reiki descobriu, gente. Pessoal, seguinte, ó. A Reiki descobriu que muito mais do que mão, pé, nariz, cabelo, o que é bonito ou o que é feio, não é a aparência, é o que a gente faz, é o que a gente é. E aí ela descobriu que ela é muito linda, sim. E aí, inclusive, o Benezinho entendeu uma coisa importante. Que amor verdadeiro não é só de namorado, não. Ele descobriu que o amor verdadeiro, exatamente, era uma amizade. Dá um abraço aqui. Ai, Benezinho. Pode ir na sua viagem que eu vou ficar torcendo por você daqui, tá bom? Ah. E quem é? Tá acabando, hein, gente? Vocês vão chorar? Então diz pra mim, quem é que gostou da história aí? Aê! Ó, estamos indo embora. Muito obrigada por receber a gente aqui. Pela atenção de vocês, vocês foram maravilhosos. O pessoal da escola também, muito obrigada. Aplausos, gente! Aplausos!